Vinícius de Moraes, ele teve um grande mérito, um poeta, um grande letrista, um grande compositor, isso nós sabemos. Mas eu digo, o grande mérito dele é que ele conseguiu trazer a classe, vamos dizer, da poesia mais tradicional para a música popular, para as letras. Mas, com dois grandes méritos. É que não, ele não fez nada complicado, as letras dele não eram complicadas, refletiam sentimento, paixão, amor, e não tinham nenhuma complicação, eram coisas que todo mundo entendia, mas ao mesmo tempo ele jamais foi vulgar, ele mantinha a categoria, a classe, tudo que ele fazia. De maneira que as letras dele sempre valorizaram muito e muitas músicas dos seus grandes parceiros. E eu acho que o Vinícius também sinalizou para os compositores que vinham depois, como de fato vieram, a maneira de se fazer uma boa letra, sobretudo de amor, romântica, sem cair na vulgaridade. Grande Vinícius de Moraes. Quem já passou por essa vida e não viveu, pode ser mais, mas sabe menos do que eu, porque a vida só se dá para quem se deu. Pra quem amou, pra quem chorou, pra quem sofreu. Salve o poetinha Vinícius de Moraes! Oi, eu sou Mauro Senise, flautista e saxofonista. Então, o Vinícius eu não tive a honra de conhecê-lo pessoalmente, mas ele tem uma história até engraçada, que ele namorou durante muito tempo uma tia minha, lindíssima, Lucinha. Eu ouvia falar, eu tinha 10 anos. Meus pais falaram, ah, tá namorando o Vinícius de Moraes e tal. Enfim. Então corta para 40 anos depois, eu toco com o Edu Lobo já há uns 30 anos, e o Edu sempre comentou que a primeira música que ele fez tinha a letra do Vinícius, Só Me Fez Bem. Linda música, nós gravamos juntos e tal. E recentemente gravamos O Silêncio, um poema do Vinícius que uma das filhas mostrou para o Edu, e ele musicou, ficou muito bonito, gravamos até num disco junto com eu, Edu Romero do Bambo, que ganhou o Grammy, chama-se 12 Navegantes, primeira vez que nós gravamos essa música. E agora, no disco dos 80 anos do Edu, ele regravou essa música, que é muito bonita. E o Vinícius não só um genial letrista, mas também era um grande melodista, né? Como, por exemplo, a Serenata do Adeus, de 58, Pela Luz dos Seus Olhos, acho que em 1960, enfim. Ele sabia tudo, né? E hoje em dia faz muita falta com essa pobreza que nós estamos vivendo, né? Então, viva Vinícius, saudades, beijos, beijos, parabéns. Vinícius de Moraes, se todos fossem iguais a você, que maravilha viver, saudade. Olá pessoal, Silvinho Blau Blau, aqui para dar um recado, fazer um agradecimento ao nosso grande poeta Vinícius de Moraes. 110 anos do seu nascimento. Poxa, poetinha, quanta coisa linda você nos deixou, quanta inspiração, quanto conhecimento da alma humana, quanto conhecimento da nossa cidade do Rio de Janeiro. Aí depois tu foi pra Bahia pra ter mais inspiração, né, poetinha? Que coisa! Como você conseguiu traduzir os seus poemas musicados por grandes músicos, como você conseguiu traduzir a alma do brasileiro, as emoções que transbordam o nosso coração com tanta categoria, com tanto esmero. Eu tenho até medo de falar, porque falar de Vinícius de Moraes é ter muito cuidado com as palavras, porque você foi um gigante com elas. Então, é isso. Será lembrado eternamente pela grandeza da sua alma, por essa existência aqui na Terra tão mágica e tão especial. Parabéns eternamente, poetinha, por tudo que você fez pela nossa música, pela nossa poesia, pelo nosso Brasil. Quanta coisa, quanta contribuição, né? Craque! Um beijo do fundo do meu coração, do simples e humilde Silvinho Blau Blau, mas que reconhece a grandeza dessa alma espetacular que nos deixou. Faria hoje 110 anos, nossa. Ai, como você faz falta hoje em dia, poetinha.
Um grande beijo para toda a família de Moraes e para você eternamente a minha gratidão por tudo que você fez. Beijo, poetinha, do seu coração. Eu sou Elisa Queiroz, cantora e compositora, e estou me juntando a essa celebração do canto da música, dos 110 anos do Poetinho. O que, que eu posso dizer sobre esse maravilhoso artista, poeta, letrista, cidadão incrível, interessante, e que deixou esse legado maravilhoso nas suas antologias, nas letras das músicas, no seu próprio canto? Mas toda homenagem que se possa fazer a ele é válida. Muitas já foram feitas, estamos aqui reunidos. Vou cantarolar uma música onde ele se descreve como menino. Ele era um menino valente e caprino, um pequeno infante, sadio e grimpante. Anos tinha 10 e asas nos pés. Com chumbo e bodoque era plique-ploque, olhar verde gaio, parecia um raio. Pra tangerina, piano ou menina, por isso fazia seu grande poesia e achava bonita a palavra escrita. Por isso sofria de melancolia, sonhando poeta que quem sabe um dia poderia ser. E foi, e é. Viva Vinícius Moraes! Do alto de sua banheira espumante, com uísque em riste, o poetinha nos ensinou o que é viver. Hoje completaria 110 anos de pura beleza e poesia, abrindo mão dos cânones literários e abraçando a boa música popular brasileira. Ele nos ensinou o que é viver, mostrou para o mundo o que é ser brasileiro e fez a gente ter um baita orgulho disso. Viva Vinícius de Moraes! Chega de saudade, a realidade é que sem ela não há paz. E sem o Vinícius a gente fica meio órfão, né? Toda vez que Amaranto canta Vinícius de Moraes no nosso show, que a gente tem em homenagem a ele, a gente se transporta para esse lugar especial, para esse tempo especial onde ele viveu. E é muito gostoso. Poesia, né? Poesia, amor. Vinícius é um companheiro, embora, né, o tempo dele, a gente esteja longe no tempo, parece que a gente está junto. Mas é aquela sensação, né, da boemia, de uma proximidade da gente com o interior mesmo. Oi pessoal, aqui é o G, vocalista da banda Ecto. Estou aqui para falar sobre os 110 anos de Vinícius de Moraes. Vinícius de Moraes foi um multiartista, foram muitos Vinícius, muitos talentos. Letrista, poeta, escritor, compositor, cantor, dramaturgo, jornalista e diplomata. Foi um dos arquitetos do que hoje a gente chama de MPB. As parcerias com Tom Jobim e Baden Powell ajudaram a construir a identidade da nossa música e inseriram o Brasil no mundo com a bossa nova e os afro-sambas. Era um cara generoso, que fazia questão de conhecer e trabalhar com artistas novos, como foi o caso de Tom Jobim. Ele era bem mais velho que Tom Jobim, e isso eu acredito ser tão importante quanto o talento. Stanislau Ponte Preta escreveu uma crônica sobre Vinícius, que fecha o texto dizendo: se Vinícius de Moraes fosse um só, não seria Vinícius de Moraes, e sim Vinícius de Moral. Grande abraço! Olá, sou Ana de Holanda, cantora, compositora, fui ministra da cultura, fui várias coisas, faço várias coisas. Aliás, primeiro quero pedir desculpas pela minha aparência, foi um tombo que eu levei, mas eu quero falar mesmo do grande poeta Vinícius de Moraes. Então, para isso, não importa a cara feia, importa falar o quanto ele foi maravilhoso, o quanto o exemplo dele fica aí e deve ser seguido por muita gente. É bom que se conheça essa personalidade do Vinícius de Moraes. O Carlos Drummond até dizia que o Vinícius era o único dos poetas contemporâneos na época que vivia como poeta. Quer dizer, realmente, nesse sentido de poeta romântico, o Vinícius vivia intensamente isso. Ele se apaixonava mesmo, perdidamente, por cada mulher que ele teve, que ele amou e que ele casou. Ele levava a sério, inclusive, esse negócio de casar.
E quando ele se apaixonava por uma outra e deixava de gostar da mulher com quem, a companheira com quem ele estava, ele era incapaz de mentir para ela, ele era incapaz de enganar. Ele abria o jogo, fazia as malas e se mudava de lá. Ele sempre se mudava, saía, ele era generoso com as mulheres que ele tinha amado, ele continuava amigo, ele ficou amigo de todas, com exceção da primeira, que ela ficou mais magoada. Eu acho que ela casou pensando que ia ser o marido de vida inteira. As outras já sabiam que eu ter ele por um tempo, até que ele se apaixonasse por outra. Mas, enfim, a primeira, ela foi muito amiga da minha mãe, e Vinícius, como Vinícius, era amigo do meu pai. Eles se conheceram, Vinícius era solteiro ainda, papai acho que era recém-casado, e sempre foi amigo da família, sempre teve essa ligação, e o Vinícius era uma pessoa muito avançada para o seu tempo, e avançada para os tempos de agora, que são bem mais conservadores do que, acho que, do que o tempo da minha juventude, né? O Vinícius era aquele homem que ele amava os amigos como ninguém. Ele amava as mulheres como ninguém. Ele amava os filhos, ele amava as pessoas, o ser humano. Ele era incapaz de falar mal das pessoas, era impressionante, não era mesmo. Ele falava tudo, aquela coisa do diminutivo que o pessoal falava, o poetinha, quem não gostava dessa história de poetinha, não? Ele porque ele falava o fulaninho, aí um dia ele até comentou, porque o ladrãozinho entrou lá em casa e levou não sei o quê, o ladrãozinho. O Vinícius falava assim, ele sempre dava uma desculpa pro ladrão, tá, coitado, que... Ele não curtia a raiva. Eu não vi o Vinícius nunca. Conheci ele desde criança e trabalhei com ele. Fiz cores, show. A gente saía com ele. Ele foi amigo dos meus pais, ficou amigo dos meus irmãos. Eu fiquei amiga dele, trabalhei também com ele. Enfim, era uma pessoa que não tinha idade, não tinha gênero. Ele era apaixonado pelo ser humano e pelos bichinhos também. Ele era um homem que viveu a vida assim, para a generosidade. Ele era extremamente generoso. Lembro quando eu casei a primeira vez, Vinícius quis me dar um presente. Aí eu falei, não precisa de presente. Se você estiver aqui em São Paulo, morava em São Paulo, você vai lá na igreja e tal. O Vinícius falou, não, vai ser difícil, porque era bem no fim do ano. Ele falou assim, vai ser difícil, mas eu quero te dar um presente bom. O que você precisa? Sei que quem em casa precisa das coisas. O que você precisa? Uma geladeira? Eu falei, como? Como que eu vou pedir uma geladeira para o poeta? Aí eu falei, olha, então, eu quero pedir uma coisa assim, eu vou te comprar um papel de desenho, um papel bom, e para você escrever o soneto da fidelidade. Aí ele falou, peraí, tudo bem, escrever eu escrevo, mas o soneto da fidelidade não é, vamos dizer, o ideal para se dar de presente para duas pessoas que esperam viver a vida inteira juntos, né? Porque tem aquela famosa frase, que não seja mortal, posto que a chama, mas que seja infinito enquanto dure. Eu entendi e falei, tá bom. Então, é o seguinte, dá para mim. E esse soneto que eu tenho até hoje aqui comigo, eu pendurado, enquadrado e tal, ele entrou em casamento, saiu de casamento, de casa, entrou em casa nova, e ele é um pouco o meu lema. Enfim, só para lembrar, o Vinícius, essa pessoa maravilhosa que estaria fazendo 110 anos hoje e que é um modelo para todos nós. Devemos conhecer um pouco mais esse Vinícius, entender esse modelo, essa personalidade maravilhosa. Viva Vinícius! Eu me lembro de uma frase que a gente ouvia na televisão. O homem é eterno quando o seu trabalho permanece. É o caso do Vinícius de Moraes.
Ele tá por aí. A gente sente que ele tá aí, a gente não sente falta dele assim, né? A gente ouve ele nas suas canções, né? As letras que ele fez, lindas parcerias, né? Variadas parcerias. Ele popularizou também suas poesias, tem poemas que são falados aí, assim, no bar, como se fossem canções. As pessoas chegam, levantam e declamam poemas de Vinícius. Então a contribuição dele é uma contribuição muito forte, muito boa, falando assim do Brasil, né, do Brasil na raiz do assunto, né? O Vinícius de Moraes tinha aquela vida de poeta, aquele jeito de boêmio que o bom brasileiro gosta, né? De sentar, contar caso e admirar os amigos. Ele era uma pessoa realmente adorável. Né, eu não conheci, né, mas conheço boa parte da obra dele e estou feliz aqui de estar dando esse depoimento sobre esse grande poeta, essa grande pessoa, né, que cantou e versou, né, o Brasil de uma forma requintada e simples ao mesmo tempo. É isso aí, um grande abraço a todos, um grande abraço ao Vinícius. A felicidade é como a gota de orvalho numa pétala de flor. Brilha tranquila, depois de leve, oscila e cai como uma lágrima de amor. A felicidade do pobre parece a grande ilusão do carnaval. A gente trabalha o ano inteiro para fazer a fantasia de rei, de pirata ou jardineira, para tudo se acabar na quarta-feira. A felicidade é como a pluma que o vento vai levando pelo ar. Voa tão leve, mas tem a vida breve. Precisa que haja vento sem parar. A minha felicidade está sonhando nos olhos da minha namorada. É como esta noite, passando, passando em busca da madrugada. Fala embaixo, por favor, para que ela acorde alegre com o dia, oferecendo beijos de amor. Tristeza não tem fim. Felicidade, sim. Tristeza não tem fim. Felicidade, sim. Que prazer poder participar da celebração da vida e da obra do nosso poetinha que tanto trouxe poesia, beleza e muito amor para a música popular brasileira. Viva Vinícius de Moraes! Põe um pouco de amor numa cadência e vai ver que ninguém no mundo vence. A beleza que tem num samba porque o samba nasceu lá na Bahia. Se hoje ele é branco na poesia, e se hoje ele é branco na poesia, ele é negro demais no coração. Um dia ele chegou tão diferente do seu jeito de sempre chegar. Olhou-a de um jeito muito mais quente do que sempre costumava olhar. E não maldisse a vida tanto quanto era seu jeito de sempre falar. E nem deixou a só num canto pra saber onde espanto. Convidou-a pra rodar. Na acontecência viveu o poeta. A bênção Vinícius de Moraes, tu que foste grandiosamente a própria poesia que transbordou no coração, que coloriu a vida, que se fez verbo no âmago de quem absorveu e externou os mais profundos sentimentos. Ah, poetinha, além de tantos passarinhos, quiseste a divina Elisete em Canção do Amor Demais, a doce Lenita Bruno em Por Toda Minha Vida, e ainda de Chico Buarque para tua melodia esta letra. Que o mundo compreendeu e o dia amanheceu em paz. Do amor, disse o poeta, que seja eterno enquanto dure.
Canto da Música, muito obrigado. Olha, gente, me sinto muito honrado de estar mais uma vez aqui no canal de vocês. Eu sou Beto Errong, sou de São Luís do Maranhão e quero começar dizendo que as feias que me perdoem, mas música bonita é fundamental. E música bonita era com ele mesmo, o poetinha, como bem batizou o seu parceiro de boemia, de música e poesia, Tom Jobim. Isso mesmo, tô falando de Marcos Vinícius da Cruz de Melo Moraes, ou como o Brasil e o mundo ficou conhecendo apenas Vinícius de Moraes, com que o cara que juntou pontos fundamentais no Brasil, com presença marcante num dos mais importantes movimentos musicais do mundo, que é a Bossa Nova, e que mesmo depois de 4 décadas depois do seu falecimento, a sua música continua atual como nunca. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Garota de Ipanema, que é uma das músicas mais tocadas no planeta, né? Isso já diz muito sobre ele, mas ainda é pouco. Vinícius de Moraes é importante demais para o Brasil, é importante demais para mim. Eu que já ouço desde sempre, na minha infância, adolescência, ouvindo já, inclusive, a Arca de Noé, né? Depois comecei a embalar meus filhos, né, ao som desses clássicos, desse disco maravilhoso. E aí depois, na minha fase também inverterada de álcool, de boemia, Vinícius de Moraes estava lá tocando no vinil e agora tocando nas plataformas de streams, né, porque, como eu disse, é mais atual do que nunca, né, e agora esse ano ele faz, né, 110 anos, né? 110 anos do poeta do Brasil, né? O cara que viveu o Rio e o Brasil como poucos, né? Então, salve o poetinha, salve Vinícius de Moraes, salve a música brasileira, 110 anos dessa maravilha, desse brasileiro chamado Vinícius de Moraes. Então, um salve aí, um parabéns aí a esse gênio da música brasileira. E muito obrigado, canal Canto da Música, pela oportunidade de estar aqui falando dessa coisa linda, né, que é o poetinha do Brasil. Valeu! Vinícius de Moraes, que trouxe a poesia para a música de uma forma precisa, principalmente nas parcerias com Tom Jobim, mas também com Baden Powell, Samba da Benção, os afro-sambas, as grandes composições com Toquinho também, e reconhecidamente nessa parceria com Jobim fundou a Bossa Nova, popularizou a poesia para um nível não apenas nacional, mas internacional. Acho que é uma função fundamental dele, né? Levar a poesia para a letra de música e as letras de música e as canções se popularizarem muito, né? E através da Bossa Nova, esse gênero fantástico brasileiro, que é o gênero do menos é mais, né? Essa incorporação do jazz do menos é mais. Harmonias eruditas, fantásticas, que o Jobim trouxe. Aquele jeito de tocar que o João Gilberto inventou, de manter o volume, de não estourar volume. Ficou muito fino, né? E de economizar, né? De não precisar tocar com muita nota. Eu acho que o jazz moderno foi para essa coisa do excesso de notas, que é muito cansativo, né? A Bossa Nova vem ali no final dos anos 50 para os 60, faz essa incorporação do jazz na música brasileira, do ritmo do samba, de uma maneira mais, até mais comercial para se vender, mas de uma maneira fantástica, muito elegante, né? E o Vinícius de Moraes e o Jobim criando esse cânone, né? Essas canções fantásticas que viraram cânone da música brasileira. Então ele, assim, que era um homem genial e tinha várias frentes profissionais, né? Dramaturgo, letrista, poeta, embaixador, diplomata, né? Enfim, e virou poetinha, nosso poetinha, como dizia Jobim. Eu acho que essa é uma das funções fundamentais dele, principais, é ter conseguido popularizar uma poesia de muita qualidade dentro da canção brasileira, e de uma maneira muito elementar, como é a poesia. E qual outro poeta conseguiu ficar tão famoso quanto ele? Não sei, realmente. Eu acho que ele, nesse sentido, ele deu um passo à frente, porque ele levou uma música de muita qualidade para o mundo inteiro, né? E hoje a gente vai ouvir a música comercial de hoje e vai ver o quê, né? Qual que é a qualidade da música comercial de hoje?
baixíssima. Melodias fracas, harmonias ridículas, uma batida legal, um ritmo legal, com timbres às vezes interessantes, muitas vezes bregas também. Mas assim, o que essa geração do Vinícius propôs para a música, teve espaço e conseguiu fazer, levou o Brasil para o mundo inteiro de uma maneira muito elegante, né? Conferiu um respeito à arte brasileira, e o Vinícius é um dos expoentes disso, é fundamental para isso. O meu primeiro livro de poesia não era um livro qualquer, era esse daqui. Poesia completa e prosa, Vinícius de Moraes. Foi um pedido que eu fiz para o meu pai e ele me deu. Eu tinha 16 anos e isso aqui foi uma fonte imensa de aprendizado, de beleza, de sonho, de inspiração. Se eu sou poeta hoje, com toda certeza tem a ver com Vinícius de Moraes. De tudo, ao meu amor serei atento antes. E com tal zelo e sempre e tanto, que mesmo em face do maior encanto, dele se encante mais meu pensamento. Quero vivê-lo em cada vão momento, e em seu louvor hei de espalhar meu canto, e rir meu riso e derramar meu pranto, ao seu pesar ou seu contentamento. E assim, quando mais tarde me procure, quem sabe a morte, a angústia de quem vive, quem sabe a solidão, o fim de quem ama, eu possa me dizer do amor que tive, que não seja imortal, posto que a chama, mas que seja infinito enquanto dure. Por toda a minha vida eu vou te amar. Tudo bom, Vício, da banda Senhor Calota, aqui de Belo Horizonte. Estou passando aqui hoje para prestar uma homenagem ao grande poetinha. Para quem não sabe, Vinícius de Moraes, tá? Grande autor, né? De grandes sonetos e compositor também. E com suas partes de autoria, fez a música brasileira ser reconhecida mundialmente. E nos deu de presente, e ao mundo também, a Bossa Nova. É isso aí, Vinícius de Moraes. E eu passei a observar o trabalho de Vinícius de Moraes a partir do dia que eu conheci Rosa de Hiroshima, né? Um grande poema que fala do que aconteceu com as crianças pós-guerra e tudo mais, né? E passei a apreciar esse trabalho e depois a seguir o que ele colocou com a Bossa Nova junto com o Tom Jobim no nosso país. Então, parabéns nos 110 anos de Vinícius de Moraes para o nosso país e para a nossa música brasileira. Parabéns. Olá, hoje é um dia lindo, maravilhoso, porque a gente celebra os 110 anos de nascimento do grande poetinho Vinícius de Moraes. Grande importância, grande representante da nossa música, da nossa cultura brasileira, por todo mundo. Quem não começou a carreira cantando Vinícius de Moraes? Fica aqui a minha humilde homenagem e meu grande abraço ao infinito Vinícius de Moraes. Olá, eu sou Rogério S., cantor e compositor carioca, contratado da Zenta Música. Bem, eu tenho duas histórias com Vinícius de Moraes. A primeira história é a história de todo o povo brasileiro que aprendeu a apreciar as canções de Vinícius, os musicais, que resultaram em filmes, né? O Fio Negro, Para Viver um Grande Amor, tem aquela canção belíssima, Sabe Você o que é o Amor? As parcerias com Tom, Carlos Lira, Você Quer Ser Minha Namorada? Um toquinho, né? Tudo isso que está na alma do brasileiro, a sua música, a sua poesia, que ilumina os nossos encontros, nossos sonhos, nossas lembranças. A segunda é muito específica. Em 2005, eu, já com dois filhos pequenos, eu levei os filhos no cinema junto com a minha esposa, e cinema no Largo do Machado,
estava passando um filme infantil. E aí eu estou conduzindo as crianças. Quando cheguei na porta do cinema, no anexo do cinema, na outra sala, tinha uma cinebiografia de Vinícius de Moraes, se não me engano, com o mesmo diretor de Pra Viver um Grande Amor. Miguel Faria, né? Acho que é Miguel Faria. Aí eu olhei assim, eu falei com a minha esposa, oh, querida, eu amo minhas crianças, mas tem alguma coisa me chamando para aquele outro filme lá, eu preciso ver aquele filme. Ela entendeu, levou as crianças pro outro lado e eu entrei. O cinema tava assim, metade dele cheio, mas gente muito atenta, né? E tava sendo produzido ali, apresentado. Quem tava ali para ver o Vinícius. Aí eu fui ouvindo as canções, Medo de Amar, Sabe Você, os sambas, malandro, tinha um samba bem esperto, um Zeca Pagodinho. E eu chorava, não sei porque eu chorei o filme todo, chorei igual a criança, não entendi por quê, mas fiquei emocionado com tudo aquilo, durante o filme e ao final do filme. Aí, saí do cinema, enxuguei as lágrimas, peguei as crianças, fomos para casa. Duas semanas depois, eu soube que minha esposa estava grávida do terceiro filho, uma gravidez inesperada. Logicamente, o menino foi batizado com o nome de Vinícius, em homenagem a Vinícius de Moraes. E ele também ama a música, tem um pouco da beleza, do charme do Vinícius de Moraes. Essa é minha história, minha segunda história com o Vinícius. Muito obrigado aí. Tchau. Olá, pessoal do canal Canto da Música. Nós somos a Ana e o Eric e estamos aqui celebrando 110 anos de nascimento do Vinícius de Moraes. Exatamente. O Vinícius é uma grande influência para a nossa música, né? Eu acho que a forma como ele tratava de assuntos como a beleza, o amor, ou a natureza, fazem com que a música dele seja absolutamente única, né? Tanto a música quanto a poesia. E eu acho que isso faz dele um trabalho muito, muito inspirador para nós, é, né? É muito inspirador e a gente não consegue pensar na música brasileira sem o poeta maior, Vinícius de Moraes. Então, viva Vinícius! Viva Vinícius! Olá, eu sou Juscera Freire, cantora e compositora. Estou aqui para falar do nosso poetinha, Vinícius de Moraes, que faria 110 anos no dia 19, né, de outubro. Libriano, carioca, maravilhoso. Escrevia sobre o amor, sobre o que sentia e viveu. E amor, todos os amores que teve. Colocou a nossa música no mundo. O Rio de Janeiro ficou conhecido através dele, Garota de Ipanema. Então, o que que a gente tem que falar dele? Só coisa boa, né? É um orgulho saber que um brasileiro colocou a nossa música no mundo. Garota de Ipanema é uma das músicas mais regravadas do mundo. Todo mundo conhece o Brasil através da Bossa Nova. E ele foi muito feliz em tudo que fez. E hoje todos, né, muitas pessoas e seus amores declamam os seus sonetos, cantam as suas músicas. Eu, como musicista, né, sempre toco Eu Sei Que Vou Te Amar, Garota de Ipanema, em Copacabana, então, é quase obrigatório. Então, eu só tenho a agradecer a Vinícius de Moraes e toda a sua arte e toda a sua competência em fazer parcerias, né, amizades e parcerias brilhantes. Esse sobreviver à vida, e a gente devia seguir esse exemplo, né? Amar, viver, cantar e escrever poemas. Viva! Salve Vinícius de Moraes. Beijoca, Vinícius, para você. Olá! Eu fui convidada pelo canal Canto da Música a falar sobre a importância do poetinha na música brasileira e internacional. Olha, o apelido do Vinícius de Moraes já fala tudo, né? Ele foi apelidado de poetinha por ninguém menos do que o Tom Jobim. Para mim, falar da importância de um poeta com uma obra tão significativa equivale a falar da importância da arte na minha vida. Uma pessoa que compôs Soneto da Fidelidade, compôs Samba da Bênção e tantas outras coisas, aquela obra linda da Arca de Noé, que eu amo cada música daquelas. Soneto da Fidelidade, para quem não conhece, de tudo ao meu amor serei atento, antes e com tal zelo, e sempre tanto, que mesmo em face do maior encanto, dele se encante mais meu pensamento.
Quero vivê-lo em cada bom momento, e em louvor hei de espalhar meu canto, e rir do meu riso e derramar meu pranto, ao seu pesar ou seu contentamento. E assim, quando mais tarde me procure, quem sabe a morte, angústia de quem vive, quem sabe a solidão, fim de quem ama, eu possa me dizer do amor que tive, que não seja imortal, posto que é chama, mas que seja infinito enquanto dure. É melhor ser alegre que ser triste. Alegria é a melhor coisa que existe. É assim como a luz no coração. Mas para fazer um samba com beleza é preciso um bocado de tristeza. É preciso um bocado de tristeza. Senão não se faz um samba, não. É lindo demais, né, gente? Eu não vivo sem arte. Portanto, sou muito grata por ter conhecido a obra do Verde de Moraes e grata demais por poder cantá-la até hoje. Aquele abraço, galera. Eu conheci Vinícius de Moraes antes de nascer. Minha mãe era apaixonada por ele. E eu tinha um disco dele com Dorival Caymmi, gravado no Zum Zum, que tinha o poema Porque Hoje é Sábado. Provavelmente foi o primeiro poema que eu aprendi, que eu escutei. E depois na escola veio Cecília Meirelles e outros tantos. Mas o Vinícius é meio soneto. E tem o soneto da fidelidade, que é a coisa mais linda. Para arrumar namorada é melhor coisa. De tudo ao meu amor seria atento antes. E quanto ao zelo e sempre tanto, que mesmo em face do maior encanto, dele se encante mais meu pensamento. Quero viver em cada bom momento, seu louvor e de espalhar meu canto, e rir meu riso e derramar meu pranto, ao seu pesar, ao seu contentamento. E assim, quando mais tarde me procure, quem sabe a morte, a angústia de quem vive, quem sabe a solidão, o fim de quem ama, que não seja eterno o posto da chama, mas que seja infinito enquanto dure. Grande Vinícius. Água de beber, água de beber, calma.